muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, pra alegrar nossas almas. Esdra faz 5, uma salva de palmas. Com quem será, com quem será que Esdra vai casar? Vai depender do sorriso que ele fizer. Fizer? Vai lá, Dico. Vai lá, rapidinho. Parabéns, Deus te abençoe.